Então, gurizada, se vocês gostaram do vídeo, deixem o like aí pra ajudar, vai ajudar bastante deixando o like. Se inscreva no canal se vocês são novos aqui. E sigam também nas redes sociais, tá o link na descrição, tá o link aí na tela. Então, só colocar aí no Facebook, Twitter, etc. e seguir, gurizada. Então, nos vemos no próximo vídeo, espero vocês tenham gostado. Vejam os outros vídeos aqui do canal que tá aparecendo na tela. Obrigado e falou!